Tropas em formação, senhor! Bom trabalho, sargento. Muito bem, pessoal, vamos lá, não temos muito tempo. Vocês ouviram, homens? Vamos movimentar esse plástico. A bala no alvo, está muito bem. Bom trabalho, amigos. Opa, ei, impressionante. Ai, mal posso esperar. É pro outro lado, Rex. Slick, pega! Pega essa! Sim, querida. Meus braços estão cansados. Ah, que ótimo. Minha coluna está doendo. Ei, o que você está fazendo? Estou supervisionando. Muito bem, continue andando, continue andando. Jesse! Tá no capricho, olha só isso. E vocês estavam preocupados. Eu não disse que ia ficar excelente? Opa! Buzz, onde é que você estava? Foi mal, Woody. Passei a noite toda trabalhando numa coisinha. Uma tremenda obra-prima. Ah, não foi nada, pessoal. Só usei policarboneto com uma cola especial pra dar um brilho. É. Mas o nosso é iluminado. Que ótimo. Ai! Ah, vamos lá, Woody. Você consegue. Tudo bem, lá vai. Prontinho. Isso sim é impressionante. Acho que ficou bonitinho, né? Eu mesmo não teria feito diferente. Eu vi isso, hein?